Estamos de volta com o programa da comunidade. A gente vai falar da promoção mês da Independência. Sazon, está acabando o mês de setembro. Daqui a pouco tem resultado de promoção. Sazon e Mercadinho São Jorge vão dar para você uma força para você conquistar a sua independência nas compras do mês de setembro. Para concorrer é fácil. Você tem que enviar uma foto criativa com a família toda ao redor da mesa e o seu prato feito com o Sazon. Pode ser aquele prato predileto, viu? A foto mais criativa da semana ganha uma cesta recheada de alimentos do Mercadinho São Jorge, mais uma cesta de temperos Sazon para deixar seu prato mais delicioso. E no fim do mês, o prato vencedor ganha uma mega cesta de alimentos e um lindo fogão. Sazon e Mercadinho São Jorge, juntos por você. Eita chuva! Olha, eu quero dizer aqui uma coisa. Vocês que acompanham o programa da comunidade sabem, minha Nossa Senhora, sabem? Quase. Que o Josemar foi roubado, né? O Josemar foi roubado e dentro da bolsa do Josemar, da mochila dele, estavam os óculos novos do Josemar e mais as lentes de contato dele. O ladrão não teve a decência, que até para você ser ladrão você tem que ser decente. Não teve a decência de devolver pelo menos os óculos do menino e as lentes de contato. Mas eu achei uma solução para o Josemar. Eu tenho uma solução para você, Josemar. Josemar, vem para cá para a gente fazer de novo com esse de mula, vem. Não, não vem não. Achei uma solução para o Josemar fazer os óculos dele. Na realidade, não fui eu que achei, né? Porque você sabe que a gente fica fazendo cortesia com o chapéu dos outros. Nada disso. Dá um look nos meus óculos aqui, por favor. Look doido. Não põe essa música não que eu danço, hein? Pessoal da tecnologia, quando é para resolver problema, resolve até problema de optometria. Faz até óculos para botar lente, minha gente. Olha aqui, ó, a gente está recebendo aqui o Marcos e o Glauco. Eles estão promovendo um seminário de tecnologia, Seminário Nacional de Tecnologia de Informação e Comunicação e Gestão Pública. Eu acertei? Acertei. Direitinho? Exato. Tá bom, melhor retorno para mim aqui, tá, Cardinho? Que eu não tô ouvindo direito o Glauco, não, o Glauco fala mais baixo do que eu. Glauco, isso aqui é uma impressora, é isso? Isso aqui é uma impressora 3D. Uhum. É um dos projetos que a gente pode montar com os conhecimentos que a gente vai prover pro Desafio Secop, para os alunos que vão participar desse Desafio Secop, que a gente já vai explicar, né? Essa impressora 3D aqui, por exemplo, foi montada há dois anos atrás por alunos, né, que tiveram contato com esse tipo de tecnologia, alunos que não conheciam, né? Quando a gente falou de impressora 3D 2 anos atrás, eles nunca tinham ouvido falar. E hoje é um dos empreendimentos aqui do Marcos, né? Que é a impressora dele. Agora, esses alunos são de que série? Tem que ter uma série específica para poder participar? Eu vou explicar logo o que é o Desafio Secop. Explica o que é o Desafio, Que aí a gente já deixa as pessoas inteiradas. Então, o Desafio Secop é uma iniciativa da ABEP, que é a Associação Brasileira de Empresas Públicas de Tecnologia e Comunicação. Então, esse seminário, ele é o maior seminário de tecnologia da informação do país para gestão pública. Ele vai acontecer em Manaus, ali no Vasco Vasques, nos dias de 9 a 11 de novembro. Então, a gente tem mais ou menos um mês para esse seminário. E durante esse um mês, a gente está lançando esse Desafio Secop. O que é o Desafio Secop? Encerra as inscrições hoje, já. Pois é, isso que eu ia te perguntar, que a gente estava conversando, hoje as inscrições se encerram para o desafio. Exatamente. Mas quem quiser assistir o seminário pode ficar se inscrevendo até o dia. Sim, eu não sei até que dia tem a inscrição, mas está aberta as inscrições ainda no site. Só para o desafio é que encerra hoje. Exatamente. Então, qual é o cunho do Desafio Secop? 25 alunos da rede estadual do Amazonas vão ser escolhidos, né, dos que se inscreverem, para participarem de treinamentos de Arduino, robótica, impressão 3D, internet das coisas e criação de aplicativos. Depois desse um mês, quase 100 horas aí de treinamento grátis para esses alunos, esses 25 alunos vão formar grupos que vão projetar soluções aqui para a nossa sociedade. Então eles vão fazer inventos que tenham algum impacto social aqui para o Amazonas para melhorar a qualidade de vida das pessoas. E vai ser apresentado nesse Secop no Vasco Vasques. E lá eles vão concorrer a um prêmio chamado Aristóbulo Angelim,
Uhum. Então vai ser bem legal. A inscrição é gratuita? A inscrição é gratuita, todo treinamento e participação é gratuita, graças à ABEP, que está fomentando aí esse projeto. Me diz o site rapidinho para quem está em casa já ir logo dando uma pesquisada lá. É manaostech.com, né? www.manaostech.com, tá aparecendo aí na tela, / eu inventor. Só clicar aí nas inscrições e aí efetuar a inscrição, que fecha hoje. Acaba hoje. Pessoal, se liga aí, ó. É até meia-noite, né, Glauco? Isso. Meia-noite e um já acabou. A meia-noite e um é que acaba. Glauco, e essa... Você que inventou isso aí, como é que é essa história aí? Porque eu já tinha escutado falar da impressora em 3D, né? A impressora 3D. E você que está acompanhando imagens aqui, isso aqui tudo, inclusive os óculos que eu estou aqui usando agora... Eles foram impressos aqui nessa impressora, não foi isso? Correto. E tudo isso que você está vendo aqui, olha só que legal que ficou, né? Vou ficar com ele até o final da entrevista, até o final do programa, eu acho, tá? Ninguém vai embora daqui hoje, não. E isso aqui tudo foi impresso também aqui nessa impressora. Como é que é que funciona ela? Como é que foi que você teve, que você organizou isso tudo? Então, como o Glauco falou, essa máquina 3D, ela é baseada no Arduino, né? O projeto todo, a gente teve a ideia de... Como aqui em Manaus poucas pessoas conhecem, né, sobre a impressora 3D, então a gente quis trazer esse projeto para que as pessoas pudessem conhecer, ver e até conseguir fazer trazer o seu projeto para a gente estar imprimindo, né, trazendo para a realidade, tirando do papel. Agora, a informação vem, claro, né, do computador, esse computador que está passando essa informação agora aqui para a impressora. Isso. Ela tá imprimindo alguma coisa ali, o que, que você botou ali para imprimir? Eu coloquei ela para imprimir um anel, né, ela começou. Aí, agora que ela tá... Como vocês podem ver, ela vai fazendo camada por camada. Tá bem? Bem detalhista, isso, né? Ela vai imprimindo mesmo camada por camada. Quanto é que custa uma impressão dessa? Como é O custo é feito um cálculo aí em cima do material que é usado, né? No caso, a gente tá utilizando aqui o PLA. Uhum. Que é esse material branco aqui que tá sendo usado aqui, aí, né? E dependendo da quantidade desse material usado, a gente faz um cálculo para poder dar um valor para essa peça, no caso que ela está fazendo. Vocês estão fazendo... Quanto tempo que vai demorar para imprimir esse anel? Para terminar esse anel? Olha, mais ou menos uma hora e meia. Mas a gente vai acompanhar o início da produção do anel aqui. Agora, vocês estavam falando aí, o grande boom, acho que a coisa legal, a sacada do seminário e dos meninos se inscreverem, né, dos alunos se inscreverem, é justamente ter essa aplicabilidade social. A impressora 3D, ela é usada para quê, assim? Qual é a funcionalidade dela? Isso eu estou perguntando para o pessoal de casa ter esse conhecimento. Porque como o próprio Marcos disse, muita gente não sabia nem que existia, apesar de a gente ter visto aí na mídia nacional, quando foi lançado, quando veio aqui para o Brasil, né? A gente pensou, inclusive, que em Manaus nem tivesse isso. Qual é a aplicabilidade social da impressora 3D? Bom, esse modelo aqui é um modelo, como eu falei, a gente construiu aqui, pegando um projeto open source, né, na internet. E como vocês podem ver, alguns produtos aqui, a maioria é de decoração, né? Alguns são acessórios. E, por exemplo, esse robozinho aqui, ó. Ele é um... Deixa eu segurar aqui o robozinho. Esse robozinho aqui, o que que ele é? Ele é um robozinho que ele se movimenta, né? No caso, toda a estrutura dele foi feita na impressora 3D. Então, com isso, a gente tem uma ideia que a gente pode fazer qualquer outro objeto a partir da impressora, né? Até construir outra impressora. Dá para fazer também? Dá para fazer com a impressora. Os alunos que estão participando vão ter também acesso a impressora e tudo? Como é que vai ser? Podem aprender a mexer? Os alunos vão conhecer mais sobre a impressão 3D. É um assunto, como você mesmo disse, ainda não tão conhecido aqui. Não tão difundido aqui no Brasil. E aí eles vão ver que não é coisa de outro mundo. Eles vão poder, por exemplo, se o projeto deles tiver algum mecanismo, eles vão poder construir esse mecanismo e trazer ele para a vida real através da impressora, por exemplo. Esse óculos aqui, quem acompanha a internet, eu vi agora o óculos, eu tenho que colocar, não vou enxergar nada, mas eu tenho que colocar, né? Esse óculos aqui é quando a gente quer dizer para quem é. Esse óculos aqui é quando a gente quer dizer que a pessoa é o bicho da goiaba, é o mito... como é o nome do negócio? Turn down for what? Turn down o quê mesmo? Turn down for what? Sempre turn down musiquinha. For what? Sim, não sei o que aqui. Ele tá falando um monte de coisa que não entendi nada. Mas aí a gente até entende, a gente entende books on the table, essas coisas, né?
E aí, eu vi isso aqui muito na internet, que a gente acompanha, quem acompanha aqui no Instagram e tudo, eu adoro aquele seriado The Game of Thrones, e aí quem acompanha, né, viu que apareceu muito aqui esses óculoszinhos lá, que é justamente pra pessoa que é o... É o bicho da goiaba. É o bicho da goiaba, madura, e não é o bicho da goiaba podre, é o bicho da goiaba. Ok, foi impressa nessa impressora aqui também. E todos os alunos que se inscreverem vão poder ter acesso a essa tecnologia, vão aprender o que é, vai ter tudo isso. Vamos lá. As inscrições estão abertas até hoje, então a gente vai fazer uma pré-seleção, né? Sim. Para verificar os alunos que têm essa motivação de realmente transformar a sociedade e com tecnologia, né? A ideia é deixar esse legado. O Marcos esqueceu de mostrar aqui, por exemplo, ó. A gente consegue usar esse scanner de mão, que é um scanner 3D. Uhum. Então a gente consegue escanear objetos já que estão prontos e mandar imprimir nela. Então, por exemplo, deixa aqui, eu segurar aqui. Deixa eu te mostrar. Essa pecinha aqui, ó. Uhum. É o filho do Marcos. Ele escaneou o filho dele e fez a impressão no filhinho dele aqui. Bom, sal você, né? Pega aqui. Então... Vem cá, menino, que eu vou te escanear. Foi isso que tu falou pra ele? Foi. Ou tu disse pra ele assim, ó, tu tá de castigo, fica aqui que eu vou passar essa luz em ti, porque tu tá de castigo, não. Gente, que interessante. Esse aqui é o teu filho, como é o nome dele? É o Marcos Ian. Marcos Ian. Olha só que interessante, escaneou o Marcos Ian, e Marcos Ian não tava de castigo, não. Tá eternizado aqui, né, o Marcos Ian aqui nessa impressora. Então, dá pra usar pra fazer próteses também, essas próteses pra deficiente físico geralmente são bem caras. E é uma aplicação bem legal, a gente não trouxe uma prótese que a gente tem, mas dá pra fazer. Uhum. E dá pra fazer completamente adaptada pra pessoa, por exemplo. Quando você diz assim, completamente adaptada, você quer dizer pra que se adeque 100% àquela pessoa. Exatamente. Em vez de você fazer uma prótese de linha de produção, você vai fazer uma prótese pra todas as especificações, os detalhes, a individualidade de cada uma das pessoas, né? E isso é extremamente importante. Eu acho que é para isso que existe a tecnologia. A tecnologia, viu, garotada? Quem está em casa agora assistindo aí o programa, não é só para fazer um videogame legal, não é só para você achar o Pokémon, não é para isso não só. A tecnologia é social e tem o cunho social. Aí o pessoal lá de dentro já está me sacaneando, claro, porque se não me sacanearem, eles estão doentes, né? Já estão querendo me escanear e fazer uma outra Márcia, né? Porque essa aqui não tá mais servindo pra vocês, é isso? Só digo uma coisa pra vocês, ela nem vai falar essa Márcia escaneada. Vocês vão querer? Também não vai trazer uma menorzinha, né? Gente, muito obrigada. Vocês querem falar de mais alguma coisa? Tem mais outro experimento ali, que é aquele botãozinho ali? O que é aquele ali? A gente trouxe alguns experimentos de ex-alunos, né? Essa impressora 3D, o Marcos é um ex-aluno... Um ex-aluno meu e... Pô, essa, Marcos! E ele... Você quer botar esse óculos aqui agora ou não? Um empreendimento... Você quer botar agora esse óculos aqui ou não? Fica legal. Coloca aí, meu filho, esse óculos aí, porque o cara é ex-aluno, tá aí, ó. Então esse é o cara, nossa, né? É o mito. Mito, esse é o cara, tá? Tá bom, agora tira e põe o teu de grau, porque senão tu não vai enxergar nada. Do que então, vai falar. O Marcos, a gente fez essa impressora na época e 2 anos depois é um dos empreendimentos dele. Então, pode ser que esses 25 alunos aí tornem alguma ideia deles um empreendimento, talvez da vida deles, né? É interessante que o Nelson tá aí? O Nelsinho tá aí? O Nelson, eu comecei rapidinho pra gente terminar, porque como aí, viu, Ingrid? Tu vai me dando o feedback aí, tá? Eu fiz informática na UNED, nosso querido Nelson, nosso editor ali, fez eletrônica. Fizeste eletrônica, não foi, Nelson? Tu fez informática também, o Nelson era meu contemporâneo, mas tava saindo, né? Era mais velho do que eu, tava saindo. E, gente, quando a gente fazia lá, que a gente tinha aula com o nosso professor Fernando, que ensinava pra gente lógica de programação, né? Que a gente tirou, assim, na prova, né? Tu tiraste quando da tua prova? Qual foi a tua maior nota? Minha maior nota foi o e-mail. Qual foi a tua? A maior. 10? Ah, boçal. Mentira que eu não tirei o e-mail, senão eu não tinha conseguido terminar o curso. Aí, peraí, garota. E aí o Fernando dizia assim, quando vocês saírem desse martírio que é lógica de programação, porque lógica de programação é um parto. É um parto de 10 meses, é um parto de 12 meses, porque a gente fica o ano inteiro tentando aprender o que é o com recebe, os algoritmos todo e tudo, e é uma loucura e a gente não entende. Mas aí depois ele diz assim, quando você aprender, que você fizer o primeiro, né,
Aí você vai pedir seus R$500, R$1.000, e tem programação e tem programa que custa muito mais do que isso. Então, por que tecnologia é tão importante para você que tem uma meta de vida, para você que sonha com isso, para você que quer fazer isso? É justamente ter esse entendimento que pode resolver a tua vida, não pode, João? Com certeza, pode, e pode melhorar a vida de parte da sociedade, isso que é o legal, que é o muito, impacto que isso a pode função fazer. Social, né? Exatamente. Obrigada, gente. Marcos, quer falar mais alguma coisa? Marcos? Eu queria deixar o endereço, né, que tem a fanpage da Manaus 3D. Tem alguns projetos lá que a gente já fez, alguns que estão aqui, tem fotos lá, vídeos, para as pessoas acessarem lá. Diz e conhecer o nosso pode trabalho. É Manaus 3D no Facebook, entra no Facebook, só digitar Manaus 3D na busca que vai aparecer a página. Galeria da Comunicação, são só 25 inscritos, gratuitamente, as inscrições são gratuitas. É um mês inteiro que você vai ter aí esse treinamento, né, Glauco? Exatamente, não esqueçam, apesar de na imagem estar aparecendo dia 27, vai até hoje a inscrição, dia 29. É até dia 29. Então, se você conhece algum aluno que tem esse perfil, quer conhecer tecnologia da rede estadual, corram que a inscrição vai até hoje. Obrigada, Glauco. Ingrid, a gente vai para o intervalo daqui. É isso? A gente vai para o intervalo daqui. E olha só, gente, você que está aí, muito obrigada, meninos. Você que está aí, fica aí, que a gente vai chamar aqui uma matéria. A gente vai trazer para você a 7ª edição da Feira Norte de Estudantes, que está sendo realizada num shopping na zona centro-sul da capital. O evento traz aí uma série de oportunidades para os estudantes e principalmente para que esses estudantes recebam orientação profissional e saber o que vai fazer da vida. Se vai se voltar realmente para a tecnologia, se vai para a área de humanas, para a área de biológicas, enfim. Tem que saber o que você gosta de fazer, porque você vai fazer isso o resto da vida, viu, minha gente? A não ser que você mude depois ali a ideia, mas tem que saber o que vai escolher. Vamos acompanhar aí a reportagem, solta pra mim. Carreira profissional é a maior dúvida desses estudantes. E a resposta pode ser encontrada aqui, nesta feira. O que a gente pretende é ajudar o estudante a escolher o seu futuro profissional. Ele vem para cá, está com dúvida, não sabe que profissão seguir, aí ele aqui vai se encontrar. Ele vai conversar com um especialista, com um professor, com a pessoa que já está fazendo alguma, já escolheu a sua carreira e vai definir que profissão seguir. Mais de 90 assuntos das áreas de humanas, exatas, saúde e tecnologia são discutidos em palestras. Para os professores, o maior desafio este ano é fazer o jovem entender a dificuldade do mercado de trabalho e saber como atuar nele. Dedicação é sempre fazer o seu melhor. Não importa se vai ser ilustrador, se vai ser administrador, se vai ser advogado, sempre dar o seu melhor e fazer direito. Quem aproveitou as dicas foi Vandressa, que já sabe qual carreira seguir. Muito interessante as palestras deles e são coisas que incentivam a gente a crescer mais. E o que eu quero levar para isso é para minha vida, que eu vou seguir em frente, seguir todos os conselhos deles. Gisele, hoje estagiária na área de sistemas de informação, não nega. Já teve insegurança de atuar no mercado de trabalho, mas garante, os estudos ajudam nessa hora. Eu vejo assim, que o Brasil ele deveria se dedicar mais à educação, tipo, porque é uma área que muita gente coloca em primeiro lugar e também muita gente tira de primeiro lugar, entendeu? Então a gente deveria apoiar mais a educação. A Feira Norte do Estudante é gratuita, vai ser realizada até sexta-feira, das 9 da manhã às 10 da noite. E, gente, como é importante você ter esse norte. Como é importante. Porque você fica a vida inteira sem saber o que quer fazer e aí chega lá no final, viu que não foi feliz, viu que não fez o que sonhou e tem mais. Eu falei ainda há pouco, antes de a gente chamar essa reportagem, que você vai fazer isso o resto da vida. A gente não precisa fazer a mesma coisa a vida inteira. A gente pode fazer várias coisas. Eu faço pelo menos duas na minha vida e você também pode fazer. É só saber o que você quer. Com essas imagens, a gente vai para um rápido intervalo e volta já já. Não sai daí, não.